Nothing won't be lost if you try. I'm pretty sure it's worth. You'll change your life. Nothing won't be lost if you dive so deep into my heart. Nothing won't be lost if you try. I'm pretty sure it's worth. You'll change your life. Nothing won't be lost if you dive so deep into my heart.
try, I'm pretty sure it's worth. You'll change your life. Nothing won't be lost if you dive so deep into my heart. Certeza que Deus vai amparar nesse momento. Eu agradeço a cada um de vocês, eu acho que é o mínimo que a gente tem que fazer. Tá bom? Obrigado a cada um de vocês. Obrigado. Bom dia, Edson. Tudo bem? Bom dia, Walter. Que bom ver todo o povo ajudando a São Sebastião, o pessoal se unindo em torno de uma boa causa, não é verdade? Isso, nós estamos ajudando aí todo o pessoal do litoral norte, né? Em especial os moradores de São Sebastião. O litoral é um local que acolhe a todos nós sempre, no período de férias, e também as pessoas que gostam da praia. É o momento da gente unirmos, nós unimos aqui as pessoas na cidade de São Carlos e fizemos uma campanha, nós estamos mandando aí o primeiro caminhão que deve chegar amanhã na sexta-feira em São Sebastião e vai ser atendido. Isso é o mais importante, é fazer ação solidária e ter o atendimento para as pessoas que tanto estão precisando nesse momento. E quem quiser ajudar ainda, como que faz? Nós estamos aí ainda em 6 pontos na cidade de São Carlos, está no site da prefeitura, no ginásio Milton Laio, no estádio do Luizão, na Fundação Educacional São Carlos, na pista de skate, na Maria Alice Vaz, no Cidade Araci. E também no tiro de guerra. Nós vamos fazer até sexta-feira a campanha, ver se a gente consegue mais um pouco de doação para a gente poder estar mandando para esse pessoal lá. Tá certo, Edson. Obrigado pela atenção. Um abraço. Valeu. Estou aqui com o Eduardo Cotrim, presidente da FESC São Carlos. Qual que é a importância da FESC estar participando desse momento aí? A FESC não podia ficar de fora desse movimento importante de solidariedade do povo de São Carlos. Atendendo aí o convite da Prefeitura Municipal de São Carlos, a FESC se juntou a todo esse movimento, que é muito importante. Nós sabemos como isso tornou a situação aflitiva da população de São Sebastião e das demais cidades do litoral norte, e São Carlos não podia ficar de fora. E a FESC, como uma fundação que se preocupa com a questão social, não podia ficar de fora. Estou muito feliz de ter participado desse movimento e ter ajudado a Prefeitura Municipal e de ter visto também o sucesso que foi a contribuição do nosso povo. Então, eu desejo toda a nossa solidariedade aqui do povo. A nossa contribuição está sendo feita até amanhã, na sexta-feira. Obrigado, Cotrim. Um abraço. Um abraço.